Testa. Nariz, boquinha, queixo. Tá com a mão na frente do rosto, ó. Meu lindo. A boquinha dele. Ó. Só um pouquinho. Ah, tá. Quero fazer isso mesmo. Quando for a vez dela, a gente liga. Ó. Ai, Tá que bom? coisa mais gostosa. Ó o coração. Lindo. Mãozinha, os dedinhos da mão aqui. Tô vendo. Aqui o pinto dele, ó. O pipi. Ah, agora dá pra ver Dá que pra ver? realmente é menininho. Macho mesmo. Confirmado. Pezão aqui, ó. Mexe bastante ele. Mexe Tudo muito. bonitinho pro teu filho. Tá aí. Tá bom. Mexe, não mexe? Você já imaginava que era homem?